termômetro mede tanto a temperatura do ar como a da água. Pressione o botão de cima para ler a temperatura atual. O ponteiro central da frente aponta para escalas Fahrenheit e Celsius no visor. A temperatura é atualizada pelo menos de minuto a minuto e mais frequentemente durante mudanças bruscas. A temperatura fica no visor até que outra função seja selecionada. O calor corporal afeta a leitura. Remova o relógio do pulso por alguns minutos para obter uma leitura mais precisa.